Salve, motocas do YouTube! Tudo bem com vocês? Qual a melhor moto para o dia a dia? Eu vou tentar responder isso para vocês nesse vídeo. Eu tô em viagem, então a gente não tá lá em casa, no estúdio que eu sempre gravo, né, lá na minha casa. Então eu tô no hotel aqui em São Paulo e para não ficar sem vídeo, eu falei, eu vou gravar aqui do hotel mesmo. Vou gravar aqui do hotel mesmo e tá tudo certo. Hoje a gente tá sem vinheta. Tô sem um adesivo lá, mas vamos seguir pro assunto, tá? Então vamos lá. Essa é uma dúvida de muita gente. E depois de 22 anos andando de moto, eu acho que eu consigo responder essa pergunta, tá? Porque isso é uma coisa muito particular. Mas eu vou tentar te ajudar com base no meu raciocínio, tá? Então vamos embora. Se a gente quer falar de moto pro dia a dia, a primeira coisa que a gente tem que eliminar são as motos grandes, né? As motos de alta cilindrada. Esquece isso daí. Por quê? Porque se é uma moto pro dia a dia, você vai rodar muito. E isso gera muita manutenção. As motos grandes, elas não são econômicas. Então, por uma série de fatores, a gente elimina as motos grandes, né? Vamos eliminar da nossa lista. As motos grandes estão fora da nossa lista, beleza? Esquece isso. Se você quer uma moto para o dia a dia, a gente tem que pensar em algumas coisas. A gente tem que pensar economia, praticidade, conforto, manutenção e segurança. São esses os pontos que a gente vai analisar. Aí, muita gente já vai direto nas motos. 125, 150. E tá certo porque essas motos são as mais econômicas, né? E uma grande parte da galera parte para as scooters, né? Por que scooter? Quais são os pontos positivos de uma scooter? Desculpa aí, galera, eu ainda tô zoado. As scooters, elas são econômicas, são confortáveis. Geralmente elas têm um bagageirinho onde você pode colocar o capacete ou carregar a sacola de supermercado, né? Então elas são motos práticas. São motos excelentes, são motos bacanas. Mas por que que eu elimino as scooters também? Vamos eliminar aqui as scooters da minha lista de motos para o dia a dia. Porque assim, galera. Essa opinião minha, tá? Cada pessoa vai pensar de uma forma diferente. Eu não usaria scooter no dia a dia porque eu acho uma moto perigosa. Principalmente para iniciante. Por quê? Porque as scooters, elas têm a rodinha muito pequenininha, tá? Algumas, né? Não todas, mas a maioria, elas têm uma roda muito pequena e muito fina ou muito pequena. Então, para as ruas que a gente tem aí, que é cheio de desnível, é cheio de buraco, eu não sei, eu não. Eu acho scooter uma motinho perigosa, tá? É óbvio, isso vai depender muito do teu trajeto, da tua cidade, de onde você mora. Cada lugar é um lugar diferente, né? Não dá pra falar aqui. Eu tô falando com base na minha realidade, tô falando com base nos locais que eu passo. E no tipo de trajeto que eu faço, que eu pego às vezes trechinho com BR e esses trechos com BR são desnivelados, às vezes você tem que trocar de faixa de rolagem e tem aquele calombo, aquele desnível, e você pode levar muito susto com uma moto com pneu pequeno. Se você faz um trajeto pequeno, tranquilo, onde o asfalto é bom, cara, de boa, vai de scooter, né? Mas. Então, por esses motivos, eu não acredito que a scooter seja a melhor moto para o dia a dia, tá? Aí a gente tem aí o que a gente mais vê nas ruas, que são Fazer 150, Fan, Titan, que é massivo, assim, elas são as motos que todo mundo tem, né? Por quê? A moto é barata, né? Ela, entre aspas, né? Porque hoje moto no Brasil não tem mais moto barata.
Mas é a moto que a galera mais usa. E realmente são motos muito boas. Só que eu ainda acho que existe opção melhor, né? São excelentes, são muito boas, mas tem uma opção melhor, tá? Por quê? Mais uma vez com base na minha vivência, tá? Na minha realidade. Em Curitiba existem muitas ruas esburacadas, muitas ruas remendadas, com desnível alto, que as condições do asfalto são bem precárias. Eu acredito que na sua cidade você encontra região assim também. Eu acho que as motos, sabe essas trail de baixa cilindrada? Crosser, XRE 190. Eu acredito que essas motos são as melhores motos para se ter e se usar no dia a dia aqui no Brasil. Primeiro porque essa moto ela é uma moto de uso misto. Então, se você precisa pegar um trecho de estrada de terra, cascalho, um trecho esburacado, cara, essa moto vai muito bem, né? Ela é uma moto mais alta, então no corredor isso vai te ajudar a passar por cima dos espelhos da maioria dos carros, tá? Você vai ter problema quando você tiver que passar por SUV, essas coisas, que o espelho é um pouco mais alto e vai dar certinho no guidão. Mas na maioria dos carros você vai passar bem mais fácil. São motos econômicas. São motos muito confortáveis mesmo, até pela questão da suspensão dianteira, né? Ela tem uma suspensão bem maior, então para dar fim de curso, meu amigo, vai ser muito difícil. Roda grande. Para mim, esse tipo de moto é a moto que atende melhor aqui ao público do Brasil. São motos excelentes. Eu já tive uma Crosser, já tive duas Teneré, já andei muito de XTZ 125 e são motos excelentes. Então, hoje numa lista eu colocaria em primeiro lugar Crosser 150. É a moto ideal para o dia a dia no Brasil, tá? E depois XRE 190. Isso por causa do valor, tá? A XRE é um pouquinho mais forte. Se você tiver que pegar um trecho de estrada, você vai estar um pouquinho melhor, né? De rodovia. Tiver que andar com garupa também, você vai estar um pouquinho melhor. Mas vamos colocar aqui a questão do custo-benefício também. Então, Crosser XRE. Você pode também melhorar ainda a questão da praticidade dessa moto colocando um baúzinho. Eu acho muito feio o baúzinho, mas é muito bom. Você pode carregar o capacete, pode passar no mercado e carregar uma compra pequena. Então, isso é uma coisa que já tem nas scooters, né? Que é você poder colocar embaixo do banco ali algumas coisas. Então, você tendo uma moto dessa com um baúzinho, você está muito bem servido. Você vai ter uma moto que você pode fazer um off-road, que você pode andar na cidade tranquilamente, com conforto. A moto é macia, gostosa de andar. E essas motos também são menos visadas do que as streets, né? Do que essas naked de baixa cilindrada. Então é um outro ponto positivo. A questão é que ele é um pouquinho mais cara, né? Do que a Fazer 150, do que a Titan, do que a Fan. É uma moto um pouquinho mais cara. Mas eu acho que vale a pena você juntar, guardar uma graninha um pouquinho maior e pegar uma moto dessa. Eu acho que sim, vale muito a pena. E então, essas para mim são as duas motos melhores para o dia a dia, tá? Se você quiser comprar uma moto usada, mais em conta, mais baratinha, aí eu te indico a XTZ 125. Bros, você encontra também Bros antiga com preço bom. São essas motos, tá? E assim, uma coisa bacana também é que essas motos elas não são tão altas que nem a Teneré, por exemplo. Então, se você tem uma estatura aí de uns 70 para baixo, você não vai sofrer muito com essas motos aí. Agora, se você não gosta desse estilo de moto, aí vai de Fazer 150. Fan, Titan, tranquilo. Eu ainda prefiro a Fazer 150, tá? A Yamaha.
E se quiser pegar uma mais antiguinha, uma moto que eu gosto muito, mas muita gente não gosta, mas eu particularmente adoro essa moto, é a Intruder 125. É, mas se você quiser uma moto antiga, mais em conta, bem em conta mesmo, na verdade, pega uma Intruderzinha velhinha, dá uma ajeitada nela, porque ela é uma excelente moto pro dia a dia. Eu acho que é uma moto muito honesta. E eu acho ela bonitinha, aquele visualzinho retrô dela. É, hoje em dia tá em alta, né? É uma moto que você pode customizar, deixar ela estilo café racer também, é bem fácil e fica muito bonitinha. Beleza? Então, só relembrando, em primeiro lugar, Crosser 150, segundo lugar, XRE 190, tá? As duas motos que para mim disparado são as melhores motos pro dia a dia para vocês ter hoje. Beleza, galera? Desculpa aí a confusão, o cenário todo bagunçado, mas viagem é assim mesmo, mas pelo menos o canal não ficou sem vídeo, tá? Se você tem sugestão de tema, bota aqui embaixo. Toda semana tem um vídeo como esse aqui no canal, sem edição, sem musiquinha, sem vinheta, sem nada, só no couro aqui mesmo falando sobre as motos. E é isso aí. Um abraço para vocês, um beijo. Deixa eu ir trabalhar que a vida não tá ganha ainda. Valeu, galera. Fui!